¡Ay, el año nivel está! ¡Un besito que la mía está! Devagar! Vai, Sofia! Braço esticado, mais pra cima, mais pra cima! Mais pra cima, mais pra cima! Mais esticado o braço, filho! É! Devagar, Samira, devagar. Continuem pra cima, certinho, pra gente ver que chega.
quem foi a primeira aí? Isso, maravilhosa! Vai na fé, vai na fé! Isso! Olha que habilidade! Olha, nossa, vai numa nasceu pra isso, nasceu pra isso! Quem é o primeiro dali? Isso aí, Esté! Não tem pressa, Esté! Ai, só falta você. Vamos ver, vamos ver. Ela chega sem freio. É campeão. Vai, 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 vai. A Nath é a última. Depois a Sara é a última de vocês. Não tem...